você, minha bebezinha, vou te ensinar a falar. Menina, com essas frutinhas você vai aprender a falar. Você, minha bebezinha, vou te ensinar a falar. Menina, com essas frutinhas você... Banana começa com B, pera começa com B, uva começa com... Quem? Posso falar, Bujão? A maçã começa com quem? Flávio CD. É OM, Bujão. Eu posso cantar? Diga, diga logo. Um, dois, três, começa a comer. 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 E aí, filhos da puta? Depois de vários pneus queimados e ameaças de morte, o Gols da Zoeira mais zica do Brasil está de volta para narrar mais um jogo lixoso do caralho. Mohamed Paulinho jogou tanto esse jogo que deu tabaca até em Cleiton Xavier. Nesse lance, o goleirão do Atlântico ficou tão chapado com a fumaça da maconha da Tui que fez essa bosta e quase toma um gol do gramado. Não, pera. A Tui nem tá indo pro estádio. Se o gramado fizesse esse gol, já ultrapassaria Dagoberto na história de artilharia do Vitória. KKKK9. Nesse lance, Alan Bosta fez bosta e o pivete doido que mandou o Sport TV se fuder quase que dava leite. William Crossreyer fez essa jogadaça do caralho e deu assistência para professor Xavier fazer o primeiro gol, evitando que a torcida invadisse o gramado no intervalo. No segundo tempo, Patrick, o Nino Paraíba sem cara de ET, tentou fazer um golaço, mas o chute acabou saindo uma merda. André Limandowski meteu mais uma bola na trave e quase fazia o segundo. O ativista islâmico estava aterrorizando a zaga do Atlântico com o perdão do trocadilho e fez mais uma baita jogada. Que porra é essa? Gabriel o Pensador Xavier chutou mais uma bola na trave no jogo. O Cristiano Ronaldo chileno cruzou a bola e André Limovic fez o segundo gol no final do segundo tempo, evitando que o jogo terminasse com um placar bosta. Os caras falam mal de Argel, mas a última vez que o Vitória conseguiu ficar 3 jogos sem levar gol, o Mister Catra ainda era virgem. Esse foi o Gols da Zoeira de hoje. Não esqueça de deixar o like, seus filhos da puta, porque vocês ficam enchendo o saco pra fazer essa porra e depois não tem nem coragem de dar o like pra fortalecer o trampo, seus arrombados do caralho.